A última apresentação da banda em Divinópolis foi em agosto do ano passado. Adorado e amado pelos fãs, Charlie Brown arrastou uma multidão até o Parque de Exposições. Na ponta da língua, os principais ritmos do grupo. Nem o clima ruim devido à não apresentação na Fenasséria inibiu o vocalista de soltar a voz e cantar grande sucesso.